O 2 de julho é o dia que os baianos celebram a luta pela independência do Brasil. Desfiles pelas ruas de Salvador marcam a luta pela independência no estado em 1822. Muita gente enfeita as casas para celebrar a data. Isso aqui levanta a nossa autoestima. Entre as personagens homenageadas está Maria Quitéria, uma mulher que se vestiu de homem para lutar contra os soldados portugueses e depois da vitória foi condecorada pelo imperador Dom Pedro I. É muito difícil a gente ser independente e nós conseguimos. Até hoje, o 2 de julho, é uma das datas históricas mais importantes no estado.